Moçada, você está bom? Gente, hoje eu vou fazer um vídeo aqui doce para vocês. Vou mostrar como a gente faz um doce de abóbora, daqueles que dá casquinha por fora e a abóbora fica cremosa por dentro, né? Aquele doce delicioso de abóbora. Ou no puro mineirês, como a gente diz aqui, doce de abroba mesmo. Então, pessoal, a primeira coisa que a gente vai fazer é cortar uma abóbora. Você pode usar qualquer abóbora madura, né? Que vai dar certo. Então a gente vai cortar essa abóbora aqui. Então tá aqui, pessoal, a gente vai começar aqui cortando nossa abóbora, né? E descascando essa abóbora. A gente não vai cortar em pedaços tão grandes, né? Senão depois fica ruim da gente cozinhar, né? Vai demorar mais pra gente cozinhar. Então é melhor cortar nos pedaços de espessura não tão grande. Só pode ver aqui que tá uma abóbora bem bonita, né? Vai dar um doce muito saboroso. Então vou terminar de cortar ela aqui, de tirar as sementes, né? E depois eu volto com vocês para a gente mostrar como a gente vai estar cozinhando essa abóbora. Pessoal, então tá aqui, ó, terminei de descascar a nossa abóbora. Como eu disse para vocês, não cortem em pedaços muito grandes, né? Porque senão vai demorar mais para cozinhar. E vocês podem cozinhar de duas formas: ou na panela convencional, né, que vai gastar um tempo maior, ou na panela de pressão, que dentro de 5 a 8 minutos após pegar a pressão, essa abóbora já vai estar bem cozida e macia, né? Num ponto ideal para a gente amassar ela. Então eu vou colocar nossa abóbora aqui na panela de pressão. Aqui, pessoal, importante falar também que eu pesei, né, essa abóbora aqui depois que eu terminei de descascar, deu 1,315 kg. Esse peso ele vai ser importante porque a gente vai colocar açúcar com base no peso da nossa abóbora, né? Vocês podem comprar aí a abóbora de qualquer tamanho, aí depois é só vocês colocarem metade de açúcar. Tipo, se deu 1 kg de abóbora, vocês coloquem 500 g de açúcar. Se deu 2 kg de abóbora, vocês coloquem 1 kg de açúcar. Aqui no nosso caso, como deu 1,315 kg, a gente vai colocar 650 g de açúcar. Essas 15 g aí a gente vai desprezar porque nós somos muito saudáveis e vamos economizar aí 7 g de açúcar. Então, pessoal, a gente vai cobrir com água aqui agora. Então, pessoal, vou colocar a água aqui na nossa panela de pressão. Aqui não precisa nem cobrir, não. É só uma quantidade de água que garanta que a água não vai secar, né, enquanto a abóbora cozinha. E agora, pessoal, a gente vai colocar aqui, né, uns temperinhos, né, para dar um sabor, né? Então, pessoal, eu vou colocar aqui, ó, canela em casca, né, aqueles cavaquinhos de canela. Isso aqui é totalmente opcional. Eu vou colocar um cavaquinho de canela. E a gente também vai colocar cravo da Índia. Como eu disse, isso é completamente opcional. Quem gosta, coloca. Quem não gosta, não coloca. Eu vou colocar aqui uns 6 cravos da Índia aqui, só para dar um saborzinho aqui. Acho que coloquei quase 10 aqui. Então, pessoal, agora a gente vai levar a nossa panela de pressão ao fogo. E depois que começar a pegar pressão, a gente vai marcar aí entre 5 e 8 minutos. Pode deixar essa abóbora ficar bem macia mesmo, para depois ficar mais fácil da gente amassar ela. Moçada, então nossa panela pegou pressão aqui, ó, e agora eu vou deixar ela cozinhar aqui por 6 minutos e vou olhar como tá. Pode deixar essa abóbora ficar bem macia mesmo, para ficar mais fácil da gente amassar ela depois. Moçada, aqui para vocês verem, ó, deixei a nossa abóbora cozinhando na pressão por 6 minutos, ó, e já ficou quase desmanchando. Então agora a gente vai escorrer essa água aqui. Tá aqui, pessoal, vou deixar terminar de escorrer e a gente vai passar a nossa abóbora para um tabuleiro para a gente terminar de amassar ela. Então tá aqui, moçada, passei aqui a nossa abóbora cozida para um tabuleiro. Agora a gente vai retirar aqui a canela e os pedaços de cravo, né, que são só para dar um aroma e um gostinho especial, né?
e a gente vai amassar essa abóbora. Essa canela e esse cravo, né, como eu disse para vocês, é completamente opcional, mas dá um aroma muito bom para o nosso doce. Quem aí não tiver problema com o cravo ou com a canela, seria bom estar utilizando. Mas se também não quiser, não tem problema nenhum. Então a gente tirou aqui alguns e à medida que for aparecendo a gente tira mais. Então, pessoal, agora é só a gente amassar nossa abóbora. Percebam aqui, ó, o tanto que ela ficou macia. E a gente gastou aqui apenas 6 minutos na panela de pressão. Isso aí vai depender um pouquinho também da abóbora, né? Tem algumas abóboras que são um pouco mais duras, mas mais do que uns 8 minutos não vai gastar de jeito nenhum. Eu até recomendo que o pessoal abra com 6, 7 minutos aí e veja como tá, se a abóbora tá macia. Se por acaso ela não tiver tão macia ainda, aí o pessoal põe mais um pouquinho. Mas geralmente é essa média de tempo que a gente vai gastar até a abóbora ficar nesse ponto aqui. Então perceba aqui, pessoal, né, a facilidade com que a gente amassou a abóbora. Tem algumas pessoas que gostam de fazer esse doce, coloca o doce já num tacho, né, o pedaço de abóbora com açúcar, e vai deixando aqui derreter. Fica uma beleza também, só que demora muito até que a abóbora chega nesse ponto aqui. Então a gente faz assim para estar ganhando um pouco de tempo. Pessoal, então o próximo passo aqui agora, a gente vai pegar a nossa abóbora e vai passar para uma panela. No caso aqui eu vou usar um tacho pequeno, mas vocês podem estar utilizando uma panela aí. A gente vai colocar toda a abóbora aqui para a gente estar colocando o açúcar, né? E para essa quantidade aqui a gente também vai utilizar suco de meio limão. Se o pessoal for fazer uma quantidade maior de abóbora, aí pode utilizar o suco do limão inteiro. Então, pessoal, a gente colocou a abóbora aqui no tacho, na panela que a gente vai fazer, e a gente vai colocar agora o açúcar. Como eu disse mais no começo para vocês, o açúcar é a metade do peso da abóbora. Então, se a gente estiver usando 1 quilo de abóbora, meio quilo de açúcar. Se a gente estiver utilizando 2 quilos de abóbora, 1 quilo de açúcar. Aqui no caso, né, a abóbora nossa pesou aproximadamente 1,3 kg, então a gente está utilizando 650 gramas de açúcar. E aqui, pessoal, a gente vai colocar aqui, ó, suco de meio limão, né? Como eu disse, se vocês forem fazer uma quantidade maior, pode estar utilizando o suco do limão inteiro. E agora aqui, pessoal, percebam que a gente ainda está com o nosso tacho fora do fogo. A gente vai dar uma misturada, né, aqui para dissolver um pouco do açúcar antes da gente levar no fogo. Então esse procedimento aqui a gente ainda faz fora do fogo. Perceba aqui como ficou, e agora a gente vai levar, né, o nosso doce aqui no fogo, né, para ele dar uma reduzida no volume e para apurar, para chegar no ponto que a gente quer, para dar aquela casquinha crocante. Então agora eu vou passar para o nosso fogão a lenha para a gente terminar o doce, né? Para dar uma economizada no gás, né, moçada? Moçada, então já trouxe nosso doce aqui para o nosso fogão a lenha, né? Nosso fogão a lenha aqui já está aceso. O pessoal pode reparar aqui que ele já está com a cor bem bonita. E agora ele vai começar a ferver, né? E vai começar a reduzir o volume, né? Vai começar a apurar até chegar no ponto que a gente quer. Então eu vou mostrando para vocês aqui, né, o desenvolvimento do nosso doce até ele chegar no ponto que a gente deseja, né? Aqui vocês não precisam ficar mexendo constantemente, mas é bom mexer um pouquinho de vez em quando. E esse doce também, ele costuma dar uma espirrada. Então, pessoal, mexa com cuidado aí para não se queimar quando o doce espirrar. Então, à medida que o doce for reduzindo o volume, for fervendo e for mudando, né, a coloração aqui, foi escurecendo mais um pouquinho, eu vou voltando para mostrar para vocês, para que vocês consigam identificar depois o ponto certo do nosso doce. Então, moçada, nosso doce aqui, ó, ele já começou a dar uma fervida, começou a dar uma apurada, né? E agora a gente vai ficar mexendo ele aqui de vez em quando. Não precisa mexer toda hora, não, mas tem que tomar cuidado para ele não queimar, para ele não grudar no fundo da panela. Se o pessoal perceber aí que começou a grudar no fundo da panela, aí o pessoal mexa constantemente aí para não
ter perigo de queimar o doce. Aqui, pessoal, para ajudar depois, quando chegar no momento do ponto certo, vocês a saberem qual que é o ponto, ó, observe isso aqui, ó. Quando a gente pega um pouco do doce e joga por cima do doce aqui no começo, ele mistura, tá vendo? Então, mais no final, quando o doce já estiver no ponto, quando a gente fizer isso, essa parte de doce que a gente joga por cima aqui, ó, ela não vai misturar, ela vai ficar separada por cima. Então, pessoal, agora vocês notem aqui, ó, que o nosso doce já está começando a dar uma escurecida e está começando a reduzir o volume. Não vai demorar muito tempo, né, e nosso doce já vai chegar no ponto que a gente quer. Pessoal, o doce nosso continua secando aqui e já está se aproximando, né, do ponto ideal. Aqui, para o pessoal ver, ó, quando a gente faz igual a gente fez lá no começo e pega um pouco de doce e joga por cima do doce, ele já não está desmanchando completamente. Então aqui está quase no ponto. A gente vai deixar mais alguns minutinhos aqui e a gente já vai tirar o nosso doce. Pessoal, então o nosso doce aqui já está no ponto. Observem como eu reduzi o volume aqui, deu uma escurecida na cor. Aqui, como eu disse para vocês, ó, algumas formas de vocês verem que o doce está no ponto. Aqui, quando a gente pega agora um pouco de doce no final e coloca por cima do outro, o pessoal vê que ele não mistura. Ele fica bem separadinho já. Então, demonstrando aqui que já está no ponto certo. Outra forma, né, que a gente pode verificar esse ponto, a gente pode aqui estar pegando aqui a nossa vasilha, ó, e dando uma escorrida nela. E o pessoal repara que o doce, ele solta do fundo do nosso tacho aqui no caso, da panela que vocês estiverem utilizando. Então, pessoal, a gente vai tirar o nosso doce aqui agora e vai deixar ele dar uma esfriadinha para a gente fazer, né, os pedaços que vão dar aquela casquinha. Moçada, então o nosso doce aqui, ó, ele já deu uma esfriada aqui, tá mais morno, né? E agora a gente vai fazer, né, as bolinhas, né, para ele dar a casquinha. Se o pessoal não quiser que ele dê casquinha, quiser que ele fique assim como compota, mais pastoso, é só colocar o doce, né, num vidro, né, e tampar, que ele vai ficar desse jeito aí. Agora, pessoal, se vocês quiserem que esse doce dê casquinha, a gente vai precisar fazer umas bolinhas com ele e deixar esse doce secar. Então, a gente vem aqui, ó, com uma colher aqui, ó, e dá uma moldadazinha aqui, não precisa ser nada muito caprichado não, do jeito que a gente quer que o doce fique. Aqui, pessoal, eu não untei o tabuleiro porque a gente não tem muito problema do doce agarrar não, mas se o pessoal aí tiver com medo do doce agarrar, pode untar com um pouquinho de óleo. Então a gente vai fazendo aqui, né, com a colher aqui, a gente vai moldando ele aqui no formato que a gente quer. E a gente vai colocando aqui no tabuleiro. Então, pessoal, a gente terminou de enrolar o nosso doce aqui. Olha para vocês verem a quantidade que deu. Então, o que é o segredo para esse doce da casquinha? Agora a gente tem que deixar ele secar. Aqui eu vou colocar ele secar no sol, porque aí ele dá a casquinha mais rápido. Pode secar na sombra? Pode, mas tem casos que demora até uns 5 dias a dar casquinha. Então, o que é que a gente vai fazer aqui no caso que a gente vai secar no sol? A gente vai cobrir o tabuleiro com um pano de prato e vai levar ele para o sol. Aí vocês podem colocar aí na varanda de vocês ou qualquer outro lugar que pegue sol. Moçada, então voltamos com vocês aqui, ó. Nosso doce já secou, já criou casquinha. E desde o dia que a gente fez o nosso doce, né, se passaram 3 dias. Ele ficou secando no sol e na sombra. A gente não deixou os 3 dias no sol porque a gente tinha que fazer outras atividades. A gente deixava uma parte do dia no sol e depois a gente trazia para dentro na sombra para fazer outras coisas. Como eu disse para vocês, esse doce também ele pode demorar até 5 dias para criar essa casquinha, né? Não é algo tão rápido assim. Se o pessoal quiser, pode tentar deixar ele no fogo, né, apurando mais um pouquinho, depois daquele ponto que eu mostrei para vocês, para ver se ele cria casquinha mais rápido.
Mas não precisa preocupar não, que pode demorar um pouquinho mais ou um pouquinho menos, mas ele vai criar a casquinha. Olha para vocês verem aqui, ó. Deixa eu aproximar aqui para vocês verem. Tá vendo, pessoal? Ficou coisa fina mesmo aqui, ó. Casquinha por fora, crocante por fora e por dentro ele fica cremoso. Olha para o pessoal ver aqui. E a gente já provou e ficou top o doce, pessoal. Vocês podem fazer que vocês não vão se arrepender. Pessoal, então por hoje é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, né? Deixa aí nos comentários o que vocês acharam desse vídeo aí, dessa receita que a gente fez, né? Um abraço e até a próxima.